Olá, meu nome é Will Scarpin e hoje vou falar do fundo imobiliário da Bolsa de Valores, que é possível ficar sócio, chamado RECT, RECT11, que é desses imóveis aqui que eu vou falar depois, que é, dá para ficar sócio através de R$27,50 hoje, e chama FII, REC Renda Imobiliária Closed Fund. Então, aqui no Google deu um histórico pequeno desde 2019, então não tem muito... um histórico, deixa eu ver a fundação aqui, ó, fundada em 2018 pela CVM, final de 2018, 19, então não tem um histórico bacana, isso já não, eu não gosto muito. Ele é de híbrido, não fala muito, mas ele tem, é híbrido, mas é do tipo de tijolo, então são prédios, que nem eu comecei mostrando que são 8 ativos em 4 estados, que é o estado de São Paulo, Rio de Janeiro, Distrito Federal e outro ali. Então são 8 prédios que você vai ficar sócio, se você ficar sócio da cota de 8 imóveis em vários lugares do Brasil. Que nem o edifício Agastur, que fica, deixa eu ver onde que ele fica. Jardim Europa em São Paulo. Deixa eu colocar Jardim Europa. São Paulo, pra gente dar uma olhada nesse edifício. Então são 8. Basicamente são 8 edifícios, né? Do mesmo jeito, são 8 prédios, mais ou menos. Edifício, eu não consegui achar aqui. Edifício Canópolis, em Alphaville e Barueri. Deixa eu ver se eu consigo achar esse edifício. Ó, Canópolis Corporate. Deve ser esse aqui, que é o da foto lá. Então, é um edifício muito bonito. Deve ter pegado o dinheiro das pessoas da Bolsa de Valores, né, sócios, para construir esses edifícios ou comprar esses edifícios, dando a oportunidade das pessoas aí ficar sócios desse edifício e ganhar com o aluguel. Então são mais 8 prédios igual esse. Não tenho certeza se esse edifício Agastur é esse aqui, mas se for, é muito bonito, aluguel, compre no condomínio. Então são possibilidades de ficar sócio desses imóveis. Lembrando que hoje, praticamente é novembro de 2020, 86% é ocupado e 13% é desocupado. Então, no aluguel, somente 86% está alugado. É um bom número. São vários prédios. Algo interessante para valer a pena se fica sócio ou não é o valor patrimonial. Ele está valendo realmente o que as corretoras falaram que vale. As corretoras de imóveis. Ele vale o valor patrimonial, que é patrimônio líquido de 670 milhões. Quase 1 bilhão. Então ele realmente vale. Mas qual que é o rendimento disso? Então nesse mês é 0,76, que é muito alto, por sinal. E os outros meses, todos também ficaram em 0,76, 0,80. Então é absurdamente muito alto. Uma vacância que está ocupado somente 90% dos prédios, mais ou menos. Então um rendimento muito alto em plena pandemia. Mostra a solidez desse fundo imobiliário. Deixa eu ver, eu coloquei aqui, deixa eu ver. RECT. O nome dele tá diferente de um lugar pro outro. Mas é bem sólido nas análises aqui. Falou para terminar o sólido. Rendimento estável desde a sua criação em 2009. Acredito que o único defeito dele seja... o que eu posso dizer? Histórico, só tem histórico até 2019. Se tivesse mais, seria bem interessante. Apesar disso, eu gostei. 8 ativos, 4 estados, 8 ativos interessantes. Todo está sendo negociado pelo que realmente vale o prédio. Dividendo alto, muito alto. 0,70% ao mês. Na média, daria em torno de mais ou menos 2 meses. 8,4% ao ano, é um rendimento muito alto na Bolsa de Valores. Então é bem interessante, segmento híbrido de renda. Então é uma forma de ganhar uma rentabilidade alta por ano. Talvez um dia eu fico sócio dele, eu gostei muito desse fundo imobiliário. Lembrando que esse vídeo não é uma recomendação de compra, é apenas minha opinião sobre o fundo imobiliário. Tem edifício Parque da Cidade, Torre B. Em Brasília.
Então você pode colocar tudo isso aqui, viu, gente? Olhar no Google, ficar vendo os prédios. Então, outro edifício muito bonito. Então eles têm quase 1 bilhão, né, de patrimônio líquido. Então parece aparentemente bem investido o dinheiro, com rendimento alto. Então parece que o fundo imobiliário leva a sério, os gestores leva a sério a fazer bons prédios, imóvel da Barra da Tijuca, Rio de Janeiro. Deixa eu colocar aqui um outro imóvel. Deixa eu colocar o endereço desse imóvel aqui, porque senão vai que saiu da Avenida Ayrton Senna. Então, outro prédio do fundo imobiliário. Aparentemente, deixa eu ver isso aqui. Não tenho certeza se é, mas aqui tem um site que mostra os imóveis da REC. Deixa eu ver se eu consigo achar. Avenida Edifício Vivo Barra. Então é o edifício da Vivo, porque eu bati o número aqui, deixa eu ver. Então é aquele edifício que eu vi no Google mesmo. Então os edifícios que dá pra ficar sócio, eles são bem parecidos, são modernos. Pelo que eu vi aqui, bem interessante. Eu poderia ver todos aqui, mas vai demorar muito mais tempo, mas com certeza eu gostei de todos. Curitiba, esse aqui, deixa eu ver. Curitiba. Edifício Corporate Emiliano, em Curitiba. Então, todos os prédios são estilosos, estilo moderno mesmo. Eu, como sou arquiteto, consigo ver isso. E bem interessante. Então, quase todos os prédios estão quase todos alugados. Todos com aluguéis ótimos. E sendo negociado a um preço muito bom na Bolsa de Valores, que realmente vale 670 milhões. Então, espero que tenha gostado. Lembrando, gente, que esse vídeo não é uma recomendação de compra. É apenas a minha opinião sobre fundos imobiliários na Bolsa de Valores, uma análise simples que eu mesmo faço para escolher meus fundos imobiliários e ganhar dinheiro com renda, já que 0,70% ao mês, se você durante o tempo investir e fazer juros compostos, né, e conseguir investir 400 mil reais, por exemplo. Vou dar um exemplo. Então, se você receber 0,70% ao mês desse valor investido, dá quase 3 mil de renda para você gastar com o que você quiser. Tá bem interessante. Espero que tenha gostado. Se inscreva e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.